O objetivo do projeto Janeiro Branco é orientar as pessoas a cuidarem melhor da saúde da mente. Para isso, profissionais da área de saúde e estudantes de psicologia distribuíram panfletos e informação para as pessoas que passavam pela Avenida Raul Lopes, zona leste da capital. A ideia é chamar a atenção para além dos cuidados com o corpo, cuidar também da mente. Bem, o Janeiro Branco, ele é uma oportunidade de lembrar que nós precisamos de saúde mental. É assim que em Teresina, no nosso estado, a gente tem esses índices muito altos de suicídio, de depressão. Então, Janeiro Branco, ele vem resgatar um pouco das coisas boas da vida, do que é a preservação da vida, do que é a saúde e prevenção do adoecimento. Por que não falar de temas tão polêmicos como depressão, suicídio? Por que não questionar esses temas e trazer para a sociedade a oportunidade de participar de passeatas, de participar de palestras? O Piauí não podia ficar de fora dessa vez, considerando ser o quinto lugar em suicídio e Teresina a primeira do Nordeste. Então nós, como profissionais da área de saúde, psicólogos, enfermeiros, estudantes, as ONGs, entidades, porque é uma campanha democrática, é uma campanha transversal, horizontal. Cada um pode desenvolver uma ação de saúde mental no seu dia a dia com uma gentileza. Então o Janeiro Branco, ele traz essa proposta exatamente de você poder avaliar e poder pensar e repensar a sua saúde mental. Como é que está a sua vida? Como é que está a sua saúde mental? Nem é mais e nem menos importante que qualquer outra especialidade. Entretanto, cuidar da mente é cuidar da vida. Então, Janeiro Branco a gente traz exatamente para essa reflexão.